Olá, queridos e abençoados por Deus, muito feliz em tê-los aqui mais um dia conosco, orando, clamando, agradecendo a Deus Todo-Poderoso. Então hoje eu convido vocês a orar o primeiro salmo comigo, esse salmo maravilhoso que é a porta de entrada para nós sermos bem-aventurados no caminho dos justos. Esse salmo é muito poderoso para começarmos com êxito e com prosperidade, coisas novas. Nos ajuda a ter força e a começar uma vida nova ou recomeçando a vida. Esse salmo ele traz para nós bons conselhos e nos mostra a diferença entre o justo e o ímpio. Maravilhoso esse salmo. Façam, pessoal, com muita fé, que eu tenho certeza que Deus vai escutar o seu clamor e vai atender os seus pedidos e vai te ajudar em tudo nisso que você está querendo começar de novo. E para você que não é inscrito, se inscreva em nosso canal para não perder nenhum conteúdo nosso, nenhuma oração, nenhum versículo, para estar sempre em contato, em conexão com Deus Pai Todo-Poderoso. E também convido todos vocês a ajudarem o canal, a curtindo, compartilhando os nossos vídeos, para que a palavra de Deus chegue aos ouvidos e aos corações das pessoas que mais estão precisando. E outro convite, pessoal, deixe nos comentários aí dos nossos vídeos os seus pedidos de orações, pois todos os dias oramos por vocês, colocando nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso os seus pedidos de orações. Então vamos lá, orar esse maravilhoso salmo comigo? Que a paz de Jesus Cristo esteja sempre com todos vocês. Coloque esta oração quando você for deitar e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim vai potencializar muito mais a sua oração. Não se preocupe em dormir, pois o seu subconsciente ele vai continuar orando para você. A tela vai ficar escura para que você... Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo, e suas folhas não murcham. E tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo, e suas folhas não murcham. E tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios
isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios
e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios, e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios, e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios, e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém,
com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar
pelos conselhos dos ímpios, e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo, e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios, e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo, e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios, e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo, e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios, e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus, e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo, e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem
prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são
aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo
que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios.
Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo
e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1.
os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos
no tempo certo, e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo, e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo, e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo, e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte.
Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho.
Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham. E tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham. E tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham. E tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham. E tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte.
Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira
de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem.
Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte. Salmo 1. Os justos e os ímpios. Felizes são aqueles que não se deixam levar pelos conselhos dos ímpios e que não seguem os exemplos daqueles que não querem saber de Deus e que não se juntam dos que zombam de tudo o que é sagrado. Mas o seu prazer está na lei do Senhor, e nesta lei meditam dia e noite. Eles são como uma árvore que cresce na beira de um riacho. Elas dão frutos no tempo certo e suas folhas não murcham, e tudo que eles fazem prospera. Porém, com os ímpios isso não acontece. Eles são como a palha que o vento leva. No dia do juízo, eles são condenados. Ficarão separados dos que obedecem a Deus, pois o Senhor guia a vida daqueles que obedecem. Mas o fim dos ímpios é a desgraça e a morte.